da Gota Serena, cadê tu, delícia? Eita, Gota Serena, tô te aguardando aqui na bomba, meu amor. Me disseram que o seu tanque tava cheio, mas eu tô aqui, meu amor, pra encher esse tanque de amor. Eita, Gota Serena, vai te preparando. Te prepara, Gota Serena, que o fogo aqui é quente. Dá pra tu não, velho. Tá chegando, seu Nego Ney já está chegando. Alô, Alagoas, alô, meu querido Brasil. E esse rapaz hoje resolveu dar uma da graça, resolveu falar. E aí, Fernanda, tudo ok? Tudo prontinho? Pode entrar? Cadê o pente? Cadê o creme do cabelo, Fernanda? Eita, lamba, minha retada! Alô, Alagoas, alô, meu querido Brasil! Seu Nego Ney já está no ar! A partir de agora, começando mais uma edição do programa Agreste News, 24 horas, avisa pra todo mundo que o Nego Ney chegou! Cabelo baixinho, bigode fininho, sou solteiro, Nego Ney, é Nego Ney! É o filho da Dona Maria, que já começa a partir de agora pedir permissão para você, para que eu possa chegar aí na sua casa, para que eu possa estar no seu smartphone, no seu notebook, na sua TV, estar no carro, estar aí com a sua família. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Olha, começa a avisar para as pessoas que o Agreste News já está no ar, compartilha. Gente, queremos hoje estar com você em mais uma terça musical. E já está aqui com a gente a nossa atração, Sandro Oliver. Sandro Oliver, que vai falar do seu projeto daqui a pouquinho. Mas deixa tudo deitado, Fernanda. Deixa esse povo tudo deitado. Que daqui a pouquinho vai cantar pra gente. Vamos conhecer um pouco da história de Sandro Oliver. E quem vai trabalhar comigo hoje já deu pra sentir, que é a Fernanda, né? Não derrubou nada ainda, mas daqui a pouquinho você vai notar alguma coisa caindo. É Fernanda derrubando. A Fernanda vai trabalhar ao lado da Dona Ju. A direção geral do programa é do Marivaldo Vitor II, o Marivaldo Vitor Leite. Vamos trabalhar, Fernanda? Vamos embora, chegando manchete do programa. Então, graças a Deus, já estamos de volta para mais um encontro. É mais uma noitada, hoje o programa de número 83... 84 hoje, programa. Pode botar a música, Fernando. Eu vou, pode deixar que eu vou dizendo baixo e alto. Hoje o programa de número 84 e graças a Deus mais uma terça musical já está no ar com a Agreste News. O programa do povo. Prepara-se porque o meu querido Vando, fala pro Ricardo que hoje muita música vai rolar. Hoje é um programa bem dançante, um programa bem gostoso. Um oferecimento da Promorar Construtora Incorporadora, Sex Doçura Sex Shop e Atacadão Bom Jesus, Talita Calçados, a loja Pequente, Vidraçaria Alglas, Arafrute, Comercial União, Giral Motos, Delta Max, Secal, Cipel, Rimopel e Encantos Modas. RW Locações, JT Diversões, Jean Barbosa, o consultor da Rino D, Sissão do Gesso, PJ Graf, a Graf do Paulinho da Julita, patrocinando também o programa Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia. Quinto, quando é 8 é 80. Eu quero já dizer para você, já no início do programa, que você pode ganhar uma moto comprando no Grupo Bom Jesus. Você comprando lá na Drogaria Bom Jesus, está concorrendo a uma moto. Comprando no Atacadão Bom Jesus, também está concorrendo à mesma moto. Basta comprar R$100. Faz 100 reais em compras e aí fica na torcida, porque o Atacadão Bom Jesus, você tem tudo o que precisa, tá tudo em um só lugar. Eu já começo o programa abraçando a todos vocês aí do Atacadão Bom Jesus. Alô, William, alô, Paula, alô, Cida, alô, meu querido Paciência, Alane, a todos que fazem parte aí do Atacadão Bom Jesus. Meu muito obrigado pelo carinho da sua audiência, muito obrigado por estar nos acompanhando. Avisa para todo mundo que o Agreste News já está no ar, tudo ok por aí? Quem está nos vendo aí, Dona Ju? Deixa eu já abraçar aqui o
Valcinélio, meu querido Valcinélio já está em Olho d'Água das Flores. Alô, Valcinélio, avisa para todo mundo. Hoje tem muita música, hoje muita música vai rolar para toda a galera aí de Olho d'Água das Flores. Abraçar também o Deoclésio. Também, fala né, ô meu querido. Ô Fernando, corrija aqui para mim, por favor. Já viu, né? Corrigiu, né? Então, tudo ok. Joselma Maria, oi, boa noite. O Arnaldo Farias também já nos acompanha. O Daniel Santos, manda alô com o João Eudes. É, o João Eudes está vendo também o programa. Rapaz, que novidade. Um abraço pro João Eudes, né? O João é uma grande figura, empresário. Empresário João Eudes. Um abraço para o João e para todos aí no Recantos. O Daniel Santos também acompanhando. Olha, Sandro, quem está nos vendo também é a Conceição Tavares, ex-prefeita de Trepu. Ô, minha querida Conceição, um abraço para a senhora, para toda a sua equipe. E em seu nome eu quero chegar às famílias da minha querida cidade de Trepu. Alô, Trepu! O Miguel Alexandre, o Clecinho Cola, o Clecinho está nos acompanhando. Também o Claudemir Pereira da Silva, o esposo da Gil, né? Estava em São Paulo, chegou. Eu não conversei com ele ainda. Ei, como é? Alguém conversou com ele? Conversou com o Mizinho, você, esses dias, Sandro? Eu quero conversar, que é pra ver se ele tá paulista. Se ele tá com sotaque, né? Chegou já, hein? Chegou tarde, hein? Ô Mizinho, eu quero saber qual é o nome daquele rapaz que tem uma funerária aqui no centro da cidade. Qual é o nome dele? A funerária? Ah, o Sandro ainda tá falando certinho, Batista. Agora, se o cara é Batista, tá paulista e os tweets estão funcionando. Um abraço para o Almizinho. E os familiares dele que ficam lá em São Paulo, sempre acompanhando o programa. O Sandro Marley acompanhando, o Clecinho Cole. Cadê o Nego Ney? O Nego Ney. Nego Ney tá aqui, Clecinho. Um abraço pro teu pai também, para toda a família, pro teu irmão lá em Maceió. O Marcos Pinheiro, o Emanuel Vicente está assistindo o programa. O Gustavo do Afonso, Jailton Farias, a Gilvanete Maria, Duda Silva, alô Duda, Esmerino Batista, a Cineide Ferreira, acompanhando também o programa, o Emanuel Vicente, já estamos antenados, meu amigo. Alô Emanuel, em seu nome, em nome do Emanuel, quero abraçar todo o povo de Arapiraca, essa terra que eu amo, a terra do meu agrado, é a terra que me viu nascer. Eu nasci aí, viu Emanuel, na Casa do Nosso Senhor de Fátima. Né, nasci lá, foi exatamente. Eu não lembro quem foi o obstetra, né, que fez eu dar a luz, né, minha mãe, por isso que eu nasci tão bonita assim, né, Fernando? Então, a abraçar todos vocês aí de Arapiraca, a Cineide Ferreira, a Silvana Souza, a Gilvanete Maria, o Wang Oliveira, Wang, alô Wang, um abraço para você. A Catiúcia Freitas, a Josilene Rodrigues, o Cícero Correia, tá lá em São Paulo, já acompanhando o programa. Ô Cícero, o programa hoje é dançante. Afaste o sofá aí, ô Genilda. Alô, Genilda Giló, tira o sofá. Professora Adilene, bota o sofá aí no corredor, porque vai dançar todo mundo hoje. O Ícaro Mara Fiotti, Claudemir Pereira da Silva, manda um alô para José Carlos, que está em São Paulo. Alô, Claudemir, meu querido Mizinho, um abraço para todos os familiares lá em São Paulo, acompanhando o Agreste News 24 horas. O José Barbosa, a Josilene Rodrigues, a Denilson Salustiano, meu querido Jiboia, tá lá em São Paulo. Alô, Jiboia! Eu, em seu nome, eu quero abraçar a Safa Verani, o Bicudo, a Dona Andréia, também o meu querido Joel, o Joel Faverani, o Pedrão, né, o vice-prefeito da cidade, abraçar o prefeito Davi, aos vereadores, secretários, o nome do Jiboia, abraçar todos aí da família. A Denilson Salustiano, Riquele Santos, a Maria Silva está assistindo, Claudemir está dizendo... em minha cunhada, que está... Hoje é aniversário da cunhada do Mizinho, Florizete, né? Então parabéns aí pra Florizete. Bate palma aí pra Florizete aí. Cadê a minha igreja? Vamos bater palma, igreja. O Vardinho, Vardinho Alexandra, Duda Silva, o Dudu do Arrocha. Também mais, o Charles Teixeira Moraes acompanhando. E o JB tá dizendo, amigo Marivaldo, sempre aqui de São Paulo acompanhando o seu programa. Sucesso por aqui, olha a coisa boa. Estamos fazendo sucesso em São Paulo, Cia Fernanda. Um abraço para o povo bom de São Paulo. E hoje, olha, fala em São Paulo, Giboia, hoje é o dia do nordestino arretado, não é? Temos orgulho em ser nordestinos. E eu quero abraçar, por falar em São Paulo, a todos os nordestinos que estão lá em São Paulo, nos demais estados dessa nação,
e dizer que é o nordestino que impulsiona a economia desse país. Sabia disso? Sabiam disso? Bate palma aí pro nordestino, bota a igreja pra bater palma. É verdade. É, os caras ainda tem um bando de mal acabado aí, Sandro, que não dá valor a gente. Que é isso? Mas uma boa maioria sabe o que é o Nordeste. Terra de Ariano Suassuna, né? Terra de Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Terra do mestre Jackson do Pandeiro. Terra do cuscuz. Cuscuz com tripa, cuscuz com ovos. Aqui é retado, velho. Terra de Lampião, de Maria Bonita. É a terra da Dona Ju, a terra da Fernanda. Guarda Peixeira, Fernanda. Tudo aqui de peixeira na mão. É um povo valente. Um abraço para todo o povo do Nordeste brasileiro, onde quer que a gente esteja chegando. A Joselma Maria, me manda um alô para minhas amigas de Alagoas, Bilu Margarete, e para todas as minhas amigas, e um abraço para você, manda daqui de Goiás. Pessoal de Goiás, alô Goiás, ei Goiás. Ó, escuta aí, ô Joselma, tem muito nordestino aí, povo arretado, tá em todo lugar, até na lua já encontraram nordestino. Então os caras com aquelas cabeçonas assim já sabem que é nós na área. O José Aldo, a Andressa Barbosa, a Tânia Maria, a Elma Barbosa, dois também acompanhando, a Maria Santos, a Gisélia Soares, o Ronaldo Lisboa. Mano alô pro time do Manués, lá de Itaipu, Manués Futebol Clube. Alô, Manués, é a antiga, a Vila São José é o antigo Manués. Um abraço para todos vocês. O Ronaldo Lisboa já mandei, o Henrique Valença, a Carla Farias, a Dalila Sandes está lá no Rancho GDS. O Henrique Valença, abraço amigo, parabéns pelo programa. Valeu Henrique, fico muito feliz em ter você como meu ouvinte, em saber que você está acompanhando o nosso programa. O Henrique, você já se inscreveu em nosso canal no YouTube? Se inscreve aí velho, se já se inscreveu, muito obrigado, indica aí para um amigo. Muita música está chegando, viu? Hoje é lambada topada. A Grace Kelly, José Adilson, Jailson Santos, Jailson dizendo, está curtindo. Jailson Santos Manolô para o sítio de Genipapo, município de Giraldo Ponciano. Vocês aí de Genipapo, né? Pessoal de Genipapo, Cafundó, toda aquela região, Canafista, a parte alta, Canafista do Cipriano, sinta-se abraçado por nós. E a Conceição Tavares, boa noite, amigo, um abraço para todos, valeu minha prefeita. Também a Chilane Guedes, Rogério, tá lá em Arapiraca, Rogério, meu querido Rogério que é mototáxi, e eu quero abraçar o Rogério e toda a família. A Chilane Guedes, o Felipe Bispo, a Elza Maria, está em Extrema, no interior de Minas Gerais, acompanhando o programa. Alô, Elza, muito obrigado, viu? E aqui em Giraldo, Barra Pratinhas, temos a Dona Elza também acompanhando o programa. A Conceição manda o mesmo abraço ao povo de Itaipu, ela está abraçando a todos. A Elza lá de Minas está dizendo boa noite. A Daiane Rodrigues, a Josema Maria, tem aí, irmão? O Anderson Nunes, a Maria Silva, boa noite, Marivaldo, manda um alô para a galera de Traíras, pessoal de Traíras, viu? Cada canto desse município, cada canto desse Brasil, as pessoas nos dão a honra em acompanhar o Agreste News de 4 horas. Boa noite, Felipe! Felipão dando boa noite, olha gente, no programa de hoje vamos falar para você, olha, presidente da Petrobras diz que óleo no Nordeste não dá sinal de estar retrocedendo, tá uma loucura isso aí. Polícia estoura boca de fumo e bando é preso por tráfico de drogas em Arapiraca. E daqui a pouquinho, na última notícia, Pitbull ataca e morde mulher no interior de Alagoas. Que coisa, gente. Olha, você que gosta de criar esses cachorrões, né? Pitbull não é fácil, não. Seja qualquer raça, é um animal. Ele é dócil, vai embora para outro ali. Pirar, acabou, já foi. O ser humano, nós somos... somos racionais e tem hora que a gente estoura, imagine o animal. Então, ó, gente, daqui a pouco vamos falar sobre essa notícia. Então, Nuno, quem é que vai estar com a gente hoje? Eu já quero mandar um abraço todo especial para vocês aí de Batalha, pessoal de Batalha no Sertão Alagoano, Jaramataia, todo o Sertão ligado aí no Agreste News, o programa do povo. E hoje com a nossa, olha que arte boa, viu, Fernando? Eu gostei. Olha, foi muito bacana. É o logo, a logo do programa. Deixa eu ver o que vai aparecer aqui mais. Apareceu um violãozinho. Parece mais o que, Fernando, aqui? Vai aparecer? Ah, aqui é a terça musical. É, os efeitos da dona Fernanda. A nossa terça musical, que já começa a partir de agora.
Ele começou a cantar aos 16 anos de idade, diz ele que era pequeno, mas eu não sei se quando foi que ele foi grande, né? E desde 16 anos que ele tá na estrada, já passou por várias bandas, é um artista muito conhecido aqui na região do Agreste Alagoano. Recentemente tocou em Bom Conselho, como das outras vezes. Está começando um trabalho também no estado de Pernambuco. Alagoas, já conhece? Olha ele aqui, ó. Esse é o Sandro Oliver, falando do novo projeto Lambadão no Estilo, o estilo caliente do Brasil. Por onde passa, arrastando as multidões. E eu tenho a honra de apresentar para você, meu querido internauta, você que curte o Agreste News 24 horas, o programa do povo. Se prepare para dançar o som de Sandro Oliver, seu novo projeto Lambadão no Estilo, ao vivo a partir de agora. Simbora, Agreste News. Boa noite, rapaziada massa. Alô, Marivaldo Vitor, vamos dançar a lambada, meu rei. Linda feminina, entra no clima e vem na manhã. São 40 graus, são natural, ela é que Fernanda manda. Quer dançar, manda pra lá. Independente, linda, despreocupada. Vem pra cá, Sandro Oliver. Chamando o pra dançar a lambada. Esse público é teu. Independente, linda, despreocupada. Boa noite, galera. Chamando o povo todo pra dançar lambada. Lambada desse corpo molinho e o meu corpo no seu coladinho. Desse corpo molinho e o meu corpo no seu coladinho. Desse corpo molinho e o meu corpo no seu coladinho. Desse corpo molinho. Quero ver assim, vai. Coração por coração. Venha. Coração por coração. Chama ela, vai. Coração por coração. Coração pro coração. Vem no swing, vem no balanço. Se a lambada no estilo, estilo caliente do Brasil. Programa Agreste News. Valeu, Marivaldo Vitor, meu irmão. Obrigado pelo convite. Bora, pé de chumbo, divulgações. Linda, inteligente, vem no clima e vem na manhã. São 40 graus, tão natural, ela é quem manda. Independente, linda, despreocupada. Chamando o povo todo pra dançar lambada. Vem, vem, vem! Independente, linda, despreocupada. Chamando o povo, é assim, ó! Lambada desse seu corpo molinho e o meu corpo no seu coladinho. Desse seu corpo molinho, dança, dança. Lambada desse seu corpo molinho e o meu corpo no seu coladinho. Desse seu corpo molinho, olha o coraçãozinho, ó! Coração por coração. Coração por coração. Vem dançar. Coração por coração. Coração por coração. Lambadinha assim, ó. Lamba, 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 lambada. Lamba, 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 lambada. Lamba, lamba. Dança, Marivaldo. Lamba, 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 lambada. A dona Ju tá de olho, viu, Marivaldo? Se liga aí, meu irmão. Lamba, vai, swinga, vai. Alô, Milson Produções, a galera massa de Pernambuco. Alô, em Alagoas, estamos chegando, hein. Lambadão no estilo, o estilo caliente do Brasil. É pra fazer você dançar. Show, papai. É o Agreste News, 24 horas, o programa do povo. E aí, Sandro? Cara, seja Marivaldo. Bem-vindo. Fala aqui pra esse povo que está nos vendo. E aí, como é que tá o Sandro Oliver? Boa noite, Marivaldo. Todos os ouvintes aí, todos os internautas aí do seu programa. Quero dizer que é uma honra maravilhosa estar aqui marcando presença pela primeira vez de muitas aí com fé em Deus, viu, meu irmão? Cara, que projeto bacana. Ô Sandro, vamos falar hoje sobre esse novo seu projeto. E como é que é esse aí? É isso aí, é essa energia? Marivaldo, após a minha saída do Lambadão Hashtag, como todo mundo sabe, que o Lambadão Hashtag acabou, eu dei uma paradinha aqui de 2 meses para botar as ideias em dias. Então aí veio uma galera massa de Pernambuco, meu amigo Pé de Chumbo também de Arapiraca, Luciano Martins, que deu um incentivo para a gente voltar com o Lambadão, porque a minha história com o Lambadão não parava ali. Então
Muitos amigos pediram para mim voltar e a gente tá voltando, lançando esse novo projeto, que é o Lambadão no Estilo, o Estilo Caliente do Brasil. E hoje, aproveitando, lançando nosso novo CD. Assim que terminar o seu programa aqui, vai lá no site suamusica.com e baixa o novo CD que tá quentinho, esperando terminar o programa pra galera lá meter o dedo e baixar. Tá vendo aí, gente? Agora, vamos compartilhar o programa. Aqui foi só um petisco. Só um aperitivo. Então, gente, olha, vai começando. Começa a compartilhar. Avisa pra todo mundo. Sandro Oliver tá aqui com esse projeto bacana. Vai lá, se inscreve no YouTube, segue a gente lá no Instagram e avisa pra todo mundo que só aqui tem Sandro Oliver lançando seu novo projeto. Vamos cantar mais? Vamos nessa, vamos Manoel. Fazer o seguinte, cara. É porque eu danço muito bem. Mas a dona eu vi ali os bastidores. Mas a dona Ju tá aqui. Se eu começar a dançar, aí começa aquele assédio, aquelas coisas todas. Eu ia trazer duas dançarinas a mais, aí eu fiquei meio cismado, meio com medo, porque pudesse ser que desse problema aqui. Seria então, bom. Quis evitar, né? Seria muito bom. Elas conduziam o programa. Você também, que eu tô sozinho aqui hoje, aí tem fogo os músicos, aí cada um foi pra onde. Eu já ia pra casa, porque aí a dona Ju ia me convidar a ir pra casa. Então, Sandro, enquanto você dança aqui, enquanto você canta, eu vou ficar dançando ali. Eu vou dar um ensaio, daqui a pouco vamos dançar aqui ao som do seu lambadão. Vamos dançar. Mais uma pra você, mais uma. Bora lá, galera do Agreste News. Afasta o sofá, afasta a cadeira, vamos dançar lambada. Que gostoso da vida é dançar lambada. Sucesso, sucesso, lançamento. O Estilo Caliente do Brasil, vem, Suzana. Gosto de você, menina, do seu jeito encantador. A sua voz me alucina, seu olhar me feitiçou. Assim, ó. Ah, como eu amo você, quero sentir seu prazer. Comigo assim, vai. Suzana, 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 why does I love you? Suzana, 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 why does I love you? Toca o solinho, vai! Bora, Bruno Barbie, meu barbeiro estourado, barbeiro das estrelas. Alô, Pé de Chuva, Divulgações, tamo junto, meu irmão. Paulinho da Julita. O seu jeito me fascina, seu olhar me conquistou. Esse tão jeito de menina me seduz, me satisfaz. Ah, como eu amo você, quero sentir seu prazer. Joga pra cima, vai! Suzana, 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 why does I love you? Suzana, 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 why does... Marivaldo Vitor, faz essa dancinha comigo assim, vai! Direto das Arábias, Marivaldo Vitor, Agreste News. Lambadão no estilo, menino! A galera de Alagoas, São Paulo, Pernambuco, toda a galera de Sergipe. Bahia, vai curtir comigo! Ah, como eu amo você, quero sentir seu prazer. Joga pra cima, vai! Suzana, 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 why does I love you? Suzana, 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 why does I love you? Subi, vai! Suzana, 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 why does I love you? Suzana, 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 why does I love you? Chama a vai! Programa Grash News, Sandro Alves, lambadão no estilo. Bora, Leandro Cedes, o Moral do Bom Conselho. Alô, Devinho Gravações, Estourados Paredões, tamo junto! Show, papai! É sucesso! É o Agreste News, 24 horas, o seu canal de notícia. Muito dançando, seu show, né, Sandro? Dançando bom demais. Eu me acabo. É bom que vai dar conta. Eu gosto. Sandro, senta bem ali, toma um água. Toma água, que o show tá apenas começando. Eu já quero convidar a você, olha, pra ficar com a gente. E começar a compartilhar o programa, começa a avisar para todo mundo que hoje tem Sandro Oliver ao vivo aqui no Agreste News, o programa do povo. Programa exclusivo, programa especial, com mais uma terça musical.
Olha, gente. Oi? Não tô entendendo? Deixa eu ver aqui. Agreste News, 24 horas, o seu canal daqui é assim, Sandro. Olha, aqui tem dia que dá e tem dia que não dá, tá, entendeu? Então começou aqui um lereado. É o que, Fernando? É só aqui, ó. Só um retorno aqui. Oi? Não tô entendendo? Oi, é. Vai tá certinho, viu? Ah, aqui é assim, Sandro. Olha, ao vivo tem dessas coisas. O pessoal que tá em casa vê uma ideia dessa aqui e às vezes. Aí, rapaz, tá ruim o áudio, mas não sabe aqui, é bom. É por isso que a gente convida as pessoas para ver as nossas carências, né, Sandro? O cara vê tudo bonitinho aqui, mas não sabe o que aqui é na garra e na força de vontade. Aí vem um cantor canta bem, aí cobre esse defeito nosso, tá bom? Daqui a pouco tem Sandro Alves. Gente, o presidente da Petrobras diz que óleo no Nordeste não dá sinais de estar retrocedendo. O presidente da Petrobras, o Roberto Castelo Branco, afirmou nesta terça-feira, dia 8, que o óleo que atinge o litoral nordestino é preocupante e não dá sinais de estar retrocedendo. Até agora, é um fenômeno muito estranho. Não há sinais de que está retrocedendo e é um desastre muito preocupante para todos nós. Foi o que disse o Castelo Branco em audiência na Comissão de Minas e Energia da Câmara. As manchas de petróleo têm aparecido em praias nordestinas desde o início de setembro e já atingiram 132 localidades em 61 municípios de 9 estados. De acordo com o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, o IBAMA, a mesma substância está poluindo a costa brasileira. A Marinha está fazendo monitoramento de navios para identificar a origem do óleo que está poluindo as praias. Análises preliminares indicam que se trata de petróleo cru, que não é produzido no Brasil. Segundo Castelo Branco, o Centro de Pesquisas da Petrobras analisou 23 amostras do material desde as primeiras aparições do óleo. A conclusão foi que o material não é produzido nem comercializado pela empresa brasileira. Também, nesta terça-feira, o presidente Jair Bolsonaro afirmou que há sinais de que o material foi despejado criminalmente. É um volume que não está sendo constante. Se fosse de um navio que estivesse afundado, por exemplo, estaria saindo ainda óleo e parece que não é mais fácil
parece que criminosamente algo foi despejado, foi o que disse o presidente da República. O que eu estou achando interessante é cadê aquelas frentes que defendem tanto o meio ambiente? Não é, meu Ju? Eu tava ouvindo hoje o Donald Trump, aquele que é bem humorista lá de Sergipe, e ele cobrava algumas coisas. Cadê o povo que um dia desse estava tudo defendendo a Amazônia? Cadê a Daniela Mercury? Cadê não sei quem? Os ativistas não estão aparecendo, não é? Cadê o povo da Globo, William Bonney, os filhos lá do finado Roberto Marinho? Tem uns ativistas, Sandro, que eles aparecem muito de ocasião, não é? Faz a bandeira, né? Qual a parada gay que teve recentemente, e um monte de cantor que não foi lá. Ia todo ano e defendia, disse, mas aí quando a Lei Rouanet cortou, um monte de gente aí disse, eu não vou não, eu tenho só a Fernanda, ficou com essa blusa rosa dela. Então aí disse, Daniela Mercury, a Daniela é a madrinha. Chega, madrinha, vai ter a parada gay. Eu vou tocar. Ô, Preta Gil! Vamos lá, Preta Gil. A senhora é ativista, defende o pessoal da LGBT e o restante das letras do alfabeto. Nego, eu tô cansado, comi um acarajé e tomei baleado. E chamaram todo mundo, mas faltou o faz-me rir. É o Agreste News 24 horas, o programa do povo. Vamos ouvir mais uma música com o Sandro Oliver e daqui a pouco a gente já volta para falar dos nossos patrocinadores. Lembrando que o programa está apenas começando, eu quero convidar você para nos acompanhar. Começa a avisar para todo mundo hoje com muita música ao vivo, Sandro Oliver lançando o seu mais novo projeto. Vem para cá, Sandro! Vamos nessa, Marivaldo Vitor. Abração meu parceiro Paulinho da Julieta, grande compositor. Toda a galera aqui da Agreste News. Luciano Pé de Chumbo. Vamos nessa lavada, vamos recordar. Tirando o pé do chão, suando a camisa com o lambadão no estilo. Olha a Fernanda. Fala, Dona Ju. Vamos dançar, menino. Abraça, rapaziada, Márcio Giral. Eu e sou feliz demais porque te encontrei. Desde quando eu te vi, eu me apaixonei. Oh, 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 yeah. Me diz o que fazer. Eu faço o que for. Pra quê? Pra ganhar você. Quem sabe canta comigo assim, ó. Eu e sou feliz demais porque te encontrei. O amor bateu em mim. Eu me apaixonei. Oh, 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 yeah. Diz o que fazer. Eu faço o que for pra ganhar você. Então vem comigo assim, vai. Então vem viver comigo este sonho lindo. Vem assim como se fosse um dia de domingo. Eu vou sim viver contigo este sonho lindo. O meu coração está quase explodindo. Quero ver você cantando comigo assim, vai. E viva o amor. E viva o nosso amor. É uma loucura da beleza pura. Me amarrei. E viva o amor. E viva o nosso amor. É uma loucura da beleza pura. Me amarrei. Dançando comigo assim. Oi. Fecha mega com lambadão no estilo. No estilo caliente do Brasil. Alô pra todos os divulgadores de todo o Brasil. Chama nós, vamos fazer a festa.
Então vem viver comigo este sonho lindo. Vem assim como se fosse um dia de domingo. Eu vou sim viver contigo este sonho lindo. O meu coração está quase explodindo. Então venha, venha. E viva o amor. E viva o nosso amor. É uma loucura da beleza pura. Me amarrei. E viva o amor. Bora, Marivaldo. E viva o nosso amor. Quem dança é ele, viu? É uma loucura da beleza pura. Me amarrei, lambadão no estilo. Pra galera dançar, vai! Bora, Marivaldo Vitor Júnior, Agreste News. Meu parceiro André Divulgações, tamo junto. Alô, Fernando Produções, a galera massa. Valeu, velho! Milson Produções, Leandro CDs. Teviu gravações, Estourados Paredões, Pé de Chuva Divulgações, tamo junto, hein? E a galera massa que tá curtindo a gente aí em casa. Show! Valeu, é o Agreste Music, 4 horas, topado, rapaz. Topado. Rapaz, levar o sono não é fácil, não. Me diz uma coisa, pra levar essa alegria, levar esse show pra cidade, pra o seu estado, como é que faz, Sandro? Liga pra onde? Vamos Marivaldo, pode ligar pra nossa produtora, né? Que é o 082-99686-2358. Estamos também com o um empresário lá em Pernambuco, que é o Milson Produções. Pode ir lá no Instagram, MP Produções e Eventos, né? E a gente também está à procura de parceiros aí. Você que é divulgador, você que é empresário, que quiser levar o nosso show para sua cidade, para sua região, é só entrar em contato com a gente, que a gente vai fazer a parceria gostosa com você para a gente expandir esse trabalho maravilhoso aí. Senta ali, toma mais uma água, é o Agreste News de 4 horas. Olha, gente, o programa Agreste News, abraçar o Paulinho, né? O Paulinho, o Neno Maninho. Grande incentivador aí da cultura geralense, né, também. O problema é que ele dorme cedo. Demais. A idade do cara, uma hora dessa, ele e o Neno já deve estar dormindo. Eu não sei se ele dorme cedo ou acorda cedo, porque 4 horas da manhã, se o cara for lá, ele tá online. Tá. Não sei que mistério é ele. E você já viu... A internet, tá, a internet todo mundo dá problema. Agora do Paulinho da Julita não dá. Nunca não. Dá, que mistério é esse? Ele diz que ele tem a sede da vizinhança ali do comércio tudinho, ó. Eu sei de duas lá, vizinho, que ele tem. Olha, gente, o Agreste News de 4 horas hoje, programa especial com o Sandro Oliver. E tem aí o patrocínio da Promorar Construtora Incorporadora, lançando residência ao sol nascente, lugar de gente feliz. Comodidade, segurança, esporte e lazer e bem pertinho da creche, posto de saúde, terminal rodoviário e do Complexo Educacional José Medeiros, essa belíssima escola aqui em Geraldo Bonciano. E fica na rodovia L487. Maiores informações, se liga para o 3520-1585 e 99600-9863. Vai lá, fala com o pessoal da Promorar e você vai fazer... Um excelente negócio. Inclusive, lá tem quadra de esporte, ele é bem arborizado, é muito bacana. Esse lugar de gente feliz, que é o loteamento Sol Nascente. Eu trabalho também com o patrocínio da melhor polpa de fruta do mercado, Arafrute, a melhor polpa de fruta do estado de Alagoas. Alô, meu querido Ivan, Sex Doçura, Sex Shop, as melhores marcas de pro. Cuidado, minha filha, você faz nascimento determinado, é um problema, um torcicolo. As melhores marcas de produtos sensuais no atacado e varejo, com os melhores preços para revenda, você encontra na Sex Doçura Sex Shop. O WhatsApp é o 981-32-6227. Instagram e Facebook, @ Sex Doçura e loja virtual, www.sexdoçura.com.br. Sex Doçura Sex Shop, no final da rua Pedro Corrêa, próximo à Praça Antônio Ribeiro, em Arapiraca. Um abraço para o Zenildo e para todos que fazem a Sex Doçura Sex Shop. Patrocinando também o nosso trabalho, Thalita Calçados, a loja Pequimpe. E a Thalita Calçados informando das suas promoções. Gente, calçado infantil a partir de R$ 5,00. Chuteira a partir de R$ 20,00. Tem muita novidade. Rasteirinha, sandália de dedo, tênis, sapatênis. Olha,
boné à barreta, tá uma loucura, e tudo com preço bem pequenininho. E se você quiser, já divide suas compras para calçar toda a família. Você divide as compras em até 6 vezes em todos os cartões. Comprando no Atacadão, comprando lá na Talita Calçados, que fica vizinho ao Atacadão Bom Jesus, você já concorre a 10 valiosos prêmios. É isso mesmo, comprando na Talita Calçados, preenche o cupom e você vai concorrer a 10 valiosos prêmios. Amanhã logo cedo vai lá e confere. Inclusive, a Talita informando que no próximo sábado vai ter festa para as crianças lá, logo cedo. Vai ser na parte da manhã. Eu quero convidar os pais, as mães. Eles já vão levar o Mickey, a Minnie. Vai ser uma loucura. Então, vai lá, você compra, tira foto com o Minnie, tira foto com o Mickey, tira foto com o Marivaldo. É, todo mundo que estiver lá. Abraçar a Leidinha, abraçar também a dona Fátima e a menina é Esté. Esté não. Aquela que o cara disse que... Juiz... É Esté, né? Não matei Esté. É o nome da menina, é isso aí. Eu não me fazia decorar. Abraçar a Esté, o Carlinhos e todos aí da Talita Calçados. Olha, patrocinando também o nosso programa comercial União, gente. Olha, homem do campo, não importa se a sua propriedade é grande ou pequena. Procure a Comercial União aqui em Geraldo Ponciano. Fica na rua Doutor José Bento, a organização do Real Cajuza. Por falar em Comercial União, Sandro, olha, lá na Comercial União tem essas motas. Muito lindo aí, viu? Muito bonita. Para quem gosta de vaquejada, gente, e até para o dia a dia, né? Você no campo, você é que é um calçado resistente, tem aqui essas lindas botas. E tem outros modelos também, tem bico fino, né? Que é para passear, para quem vai para cavalgada, para vaquejada. E às vezes, Sandro, o filho da gente nos vê calçado com calçado e quer seguir a moda. Aí tem para criança, ó, um tijuquinho. Então, se o seu filho gosta também do seu esporte, da vaquejada, gosta também traiado, olha, tem essas botas lá. Então vai lá. Inclusive botas femininas. Amanhã logo cedo procura o meu querido Rael lá na Comercial União, na rua Doutor José Bento, no centro. É, atenção vocês aí de Fortaleza. Vocês da cidade, cinco vizinhas e o pessoal dos bairros também. Quando chegar o vendedor atrás de vender veneno aí na sua casa, o inseticida, olha no bolso dele. Se tiver escrito Delta Max, esse eu assino embaixo, tá bom? Então vocês aí da região de Fortaleza, não compre gato com lebre. Ceticida que mata, Delta Max, contra rato, barata, mosca, mosquito e outros insetos. Trabalho também com patrocínio da Secal, Cipel, Remopel e Encantos Modas. Encantos Modas falando das suas novidades e vendendo no cartão para deixar você em dia sua moda. Alô, amanhã vai lá para Encantos Modas, um alô para todos vocês que fazem esse importante grupo empresarial. Dona Maria Lisa, o professor Gilberto e o pessoal, todos os colaboradores desse importante grupo empresarial de nosso município. Andar a pé nunca foi legal. Aí você às vezes fica, mas meu dinheiro não dá, eu tenho pouco dinheiro. Mas espera aí, você tem um cartão? Então amanhã logo cedo procure a Giral Motos, na Rua do Sol, no centro de Geraldo Ponciano. Na Giral Motos, você vai comprar sua moto, sai pilotando na hora e facilita no cartão. Ah, mas eu tenho um taquinho de dinheiro. Leva o taquinho de dinheiro, dá a entrada e vai facilitar ainda muito mais. E quando chegar na Giral Motos, você chega cantando a música Rogério, Rogério, se cantar essa música, Sandro, Rogério manda logo buscar refrigerante, faz uma festa, é uma alegria só. Contemplado então, na hora. Contemplado na hora, velho. E pra tomar refrigerante do Rogério, tem que cantar essa música, senão o negócio tá aí meio seguro, senão não sai não. Patrocinando também a gente, RW Locações, JP Diversão, Jean Barbosa, o consultor da Rino D, Sissão do Gesso, olha, forros, rebaixamento, divisória, serviço de gesso em geral, e você liga para o telefone 999-57-7582, olha, 999-57-7582, fala com meu amigo Sissão. Trabalho também com o patrocínio da Vidraçaria Auglass. Olha, Vidraçaria Auglass. Vidros temperados, portas e janelas. É, envidraçamento de sacadas, boques, tampo de mesa, espelhos. Tudo com mão de obra especializada. Vidraçaria Auglass. Olha os telefones aí, os contatos. 11 987 19 2228 e 11 77 19 4059. A Vidraçaria Auglass fica na Travessa Dona Salma, número 21, Vila Santa Catarina, São Paulo, capital. PJ Gráfica, a gráfica do Paulinho da Julita, patrocinando também o nosso programa. E ainda o Grupo Bom Jesus. O Grupo Bom Jesus que tem a Drogaria Bom Jesus,
e o Atacadão Bom Jesus. Gente, comprou a partir de R$100, você já está concorrendo a uma moto zero quilômetro. A moto está lá na frente. Eu ontem tirei uma foto lá, dá vontade de ganhar aquela moto. É comprar. A dona Ju não para, é comprando, comprando, cada vez que compra 100 conto, compra R$100 agora, daqui a 90 dias compra mais 100. Quanto mais comprar, a chance aumenta, né? A chance não aumenta, não, dona Ju, assim. A última vez que ela comprou R$100 foi 4 meses. Aí, por favor, aí... Comprar posso. Toda semana. É, tem que comprar toda semana. Então amanhã tem a terça da verdura? Amanhã é quarta da verdura, né? Então vai lá amanhã, frutas, verdura, fresquinha, frutas também. Então vai lá no Atacadão Bom Jesus, a entrega é rápida, o preço é bom, o sortimento, são mais de 30 mil itens, irmão. É muita novidade. E ainda você divide nos cartões. Se quiser comprar em grosso, compra em grosso. Aí você chega lá, tem a carne de procedência. Vai lá, Atacadão Bom Jesus, um abraço para todos vocês que fazem esse segmento atacadista e varejista em Giraldo Ponciano. Deixa eu abraçar aqui o Augustildo Brega, nos dando a honra em nos visitar com a camisa número 10 da Seleção Brasileira, né, velho? Um abraço para Traíras, um abraço para todo mundo lá da sua região. É as Cabaças também, Traíras, Cabaças, Boa Vista, toda, o Imbé, toda aquela região lá, o pessoal sempre acompanhando o Agreste News 24 horas. E então, Sandro, eu vou botar o meu óculos também. Para entrar no clima, né? Para entrar no clima, para a gente bater um papo aí, sabe? Eu gostei desse óculos seu, Sandro. Eu acho que com óculos a minha voz sai melhor. Ah, é? Ah, então eu vou dançar melhor também com esse óculos, você sabia? Os que estavam dizendo aí no show, rapaz, você cantando de óculos, ó. Rapaz, tá melhor, ô, dona Ju, quem tá nos vendo aí? Deixa eu bater um papo aqui com o Sandro. Só faltou o chapéu, Marivaldo. O chapéu do Valdir Soriano. Eu tenho o meu chapéu ali, mas a gente vai logo em breve voltar a usar o nosso chapéu aqui nos nossos programas. É, agora, Sandro, com esse óculos, quando a gente passa dos 30 anos, a vista fica curtinha, né? Então, deixa eu colocar o óculos aqui. Começa a ver tudo azul, não sei porquê. Você vê tudo azul. E eu quero, sabe, Agostinho, mandar um abraço aqui para o Jean Barbosa. Ô, Jean, tem uma mulher aguardando aqui, rapaz. O Jean é nosso patrocinador. É, Jean. Traz uma loção aí da Rino D aqui pra gente. Também o Bruno Anderson, o Genielson Santos. Boa noite, família Grest News. Um abraço para o seu, meu primo Genielson. Quem é o Genielson? Isso aí. Seu primo? Só se eu ver aí, porque a maioria dos primos tem tudo apelido, né? Janielson. É, né? A Bruna Anderson, o Júnior Fernandes, o Adailton Barbosa, estamos juntos. O Fagner. Fagner tá acompanhando o programa. Ah, coração, alado. Ah, tem um coração. É o meu querido Fagner Tenório. Josênio Costa, boa noite. Um abraço aí pra minha filha Vitória Valentina, em Arapiraca. O pessoal de Arapiraca, você manda um abraço aí, pessoal lá de Arapiraca. Um beijo de coração. E para levar o Sandro, como é que faz? Diz aí o telefone mais uma vez. 996-86-2358. Procura o meu parceiro Luciano Pé de Chumbo também lá no Instagram. Muito bem. Ô Sandro, quem está nos vendo também é a Meca Santos. A Meca, ela está no Rancho GDS com a família e acompanhando um o programa. Abraço aí pra Meca. E eu tenho a honra de falar também da minha querida Marcela Bezerra. A Marcela, o pessoal conhece ela como Marcela do Bolo, a Marcela do Lanche, né? Ela está lá na rua 7 de setembro, Divino Sabor. É lanchonete da minha querida Marcela. Um abraço para Marcela. Sempre mexendo no bolo, remexe e curtindo, e né? Curtindo o Agreste News. E de vez em quando, não é novidade não, se ela chegar com o bolo aqui daqui a pouco. Não é nenhuma novidade, viu, Sandro? Falou, já tá batendo fome, hein? É. A Fernanda ficou lambendo os peixes aqui, viu? Marcela. A Marcela é topada. Um dia a gente mandou um alô, ela chegou aqui. Toma um bolo aí pra galera. Tá bom. Se mandar alô todo dia. Exato. O Cícero Santos. Ô, irmão, um abraço pro senhor, viu, abençoado. A Maria Damasceno, a Ana Jeremias, o Douglas Santos. O Douglas, olha. Atenção, senhores prefeitos, o prefeito, você que tem fazenda, tem propriedade e quer fazer um banco. Eu falo nos prefeitos porque geralmente para as cidades, né? O cara quer fazer um banco bonito e botar na praça. Então fala com o meu querido Douglas. E na propriedade também. Você tem uma fazenda, tem um terreno, tem uma chácara. Viu, meu querido Agostinho? Quando quiser botar lá na sua propriedade um banco bacana, fazer uma pracinha lá, fala com o Douglas. O Josmário Nogueira. Alô, Josmário. Josmário Nogueira de Melo. O Josmário está em Maceió, rapaz, que satisfação. Sabe quem é o Josmário? O baiano, né, que tem um restaurante aqui, perto da prefeitura ali, lembrado, tá lá, e na família. E a gente abraça todo mundo. Janelson Santos, salve Cícero, beleza. A Ana Jeremias, também meu querido. A Ana é minha prima, essa aí é? Tá lá em Aracaju. Coisa boa. Terra Natal, Aracaju. Aracaju. O Ivan Messias está em Teotônio Vilela, acompanhando, rapaz, nosso programa. Abraço para o Ivan, né? O José Barbosa,
O Elialdo Cavalcante, eu mando um abraço pro Elialdo. O Jurandir Santos está em Arapiraca. Um abraço para o Jurandir, para todos da família. Muito obrigado, viu, amigo? O Josmar Nogueira está dizendo, boa noite, meu amigo Marivaldo. Um grande abraço e lembrança ao futuro comentarista, vosso herdeiro. É o abraçando aqui o diretor, Marivaldo II, né? Que ha dado o recado. A Nayane, ô Nayane, cadê o Tomás? Já foi dormir? A Meca Santos, o Valcapas, alô Val, um abraço para você. O Jurandir Santos está dizendo, valeu, Sandro. Eu estou aqui. Manda um abraço aí para o Jurandir. Jurandir, obrigado, né? Pelo... O Emanuel. O Emanuel Santos, aí, sucesso, Sandro. Você é o cara. Muito bom. Parabéns. Emanuel Santos, abraçando obrigado você. Obrigado de coração, galera. Massa, a Ana, viu? Jeremias, o Valcapa está dizendo, é top. A Cléia Bispo, também o Natanael, a Vitória Barbosa. Quem mais está nos vendo? Gilson Braga. Alô, Gilson. Grande Gilson. Gilson está lá. Está de plantão hoje, Gilson. Como é que está aí? O Henrique Santos, o Clodoaldo. Olha, o professor Clodoaldo Pedro. Professor Clodoaldo. Gente, professor boa. Clodoaldo, professor ontem que está viciado em Agreste News. Eu costumo ver o Clodoaldo mais no, na época junina, né? Quando a gente tá rodando rapaz, por aí. Rapaz, eu tô... A dona Cleonice. Cleonice, lá em Santa Isabel. Santa Isabel. A diretora. Saudade da Santa Isabel. Já toquei em quadrilhas lá, muito boa. É verdade. E eu quero trazer, Sandro, aqui para sentar aí nesse banco aí, o professor Clodoaldo, o maior contador de história que tem em geral. Ah, vai ser. O homem é escritor, poeta. Um abraço pro Clodoaldo, Marcel Ferreira. O Remar, ó, quem tá vendo a gente agora? O Remarques e Léo Costa, lá em Feira Grande, tiveram aqui recentemente. Eu a Ana Jeremias, o Gilson Braga, o Gil Sucesso no Agreste News, a Ana Jeremias, cante uma muita pra mim, primo. A Ana é sua prima, né? É a Ana Jeremias, ela é irmã do menino aqui, rapaz, o dançarino aqui. Jeremias, chama de Jeremias. Ah, do Jeremias? É, irmã do Jeremias. Tem que trazer o Jeremias pra dançar aqui, viu, produção? Vamos contratar o Jeremias. O Luiz Batista, a Laíra Scala, DJ Marcos Antônio. DJ Marcos, que é Lagoa da Canoa. Belíssimo trabalho, meu amigo e parceiro Sandro Oliver, parabéns. Lagoa da Canoa? Lagoa da Canoa. Alô, Lagoa da Canoa, do meu agrado. Ô, DJ Marcos, se inscreve aí no nosso canal, dá essa moral pra gente. Lá, ele, viu? Um abraço. Tem um lanche lá? É, lanche expresso. Um abraço, fala viu? Aí, Lagoa da Canoa, Marivaldo. Sexta-feira agora, véspera do feriado. Vai estar Tozinho e Banda, Maia Emoções e o Lambadão no Estilo, lá no Galpão, muito eventos. Eu vi uma mídia rodando isso aí. Então você vai estar lá, né? Que coisa boa. Olha, você que está nos vendo agora, você aí de Arapiraca, essa região, vai assistir o show desse cara. Ninguém fica parado, não. Olha que eu não sou muito de dançar, mas enquanto ele está cantando aqui, eu estou me desmanchando ali dançar. Não é? Junta mole, todo molinho, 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 né? E vai dançando. Está amolecendo, pô. É verdade. O Remar que está dizendo, Marivaldo, manda um alô para o nosso amigo Jota, o Jota da Silva Soares, radialista top também, da Mega FM. Um abraço para a galera da Mega FM. Aquele rapaz que trouxe o menino é o Jean Paulo, né? Jean Paulo, pessoal lá de Feira Grande, com eles lá, o meu querido Léo Publicidade. É, Marcos aqui, a Rosiane Santos, a Arlecian Silva. E o Remarque, Marivaldo, um abraço para você e para a produção e para vocês. A Eliane Silva, alô Eliane! Pessoal da Guarda Civil Municipal, muito obrigado pelo carinho da audiência, o pessoal aqui da base da Zona Urbana e também os guerreiros lá de Canafita do Cipriano. A Kelly Soares, o Maxwell, a Maria Melri, a Ana Jeremias, está sempre ligado com a gente, a Caleane, a Alessio Lopes, a Rosana Silva, Socorro Santos, o Edinaldo Bispo, o Rony Von Bezerra, a Denildo Mijola, Edivan Cavalcante, tá agradando? Rapaz, vamos aplaudir tá aí, né? Rapaz! Ô, Edivan, rapaz, o seu cabo eleitoral tá aqui, rapaz! Seu grande fã, eu sou fã do Edivan, mas esse cara é demais, o meu querido o Augustinho do Brega, viu? É, meu querido Edivan, um abraço pra você, guerreiro, pra você e pra toda a sua família. Acompanhando também a gente, sabe quem? O Thales da Costa, manda um abraço aí pro Thales. Thales, grande figura aí, aquele abraço, irmão. O José Pereira tá dizendo, olá Marivaldo, aqui é o Zé Carlos Pereira, seu irmão do Mizinho. É, aí em geral, e eu tô em São Paulo, o pessoal lá de São Paulo, tá vendo aí? Entendo, um abraço milhares do Mizinho, exatamente. A Marcela Oliveira, o André Drinks, alô André! É, também o Alan Alves tá dizendo, o CD novo tá show de bola. Um abraço para o Sandro e também para o Marivaldo, o Alan Alves. Valeu, Alan, meu brother. Participação do Alan. É, o Alan, o cara é Alan, um dos melhores guitarristas do estado. O Gilson Braga, todo plantão no hospital, ouvindo o programa. Ô Gilson, fala para todo mundo aí, vê o programa. A Maria Simplício, o Elson Ferreira. A Maria está dizendo, Marivaldo, parabéns pelo programa. O Edilson Balbino, a Iris Santos, quem mais? A Fátima Oliveira, o Robson Tavares, o Ricardo Scarquetta.
Rapaz, agora esse aí você vai mandar. O Ricardo tá lá em São Paulo com o empresário Vando e tudo, ó. Eles começam chapando o bolo. Manda um abraço aí pro Ricardo. Coisa boa demais, grande Ricardo. O empresário Vando também. É o Vando, Vando da Auglaz. Precisa levar o lambadão aí, né? Vamos fazer esse cara aí, chegar em São Paulo, né? Aí, lá, pô, aí. Os caras inventam uma história de bebê dia de hoje, que é por conta do programa. História só pra beber. Se reúne, né? Aí não, a música é boa e começa bebendo lá. Isso é que é bom. E dançando lambadão aí. Inclusive, estamos fazendo uma campanha pra ver se o Vando diminui essa marvada pinga. É, Rony Freitas, o Robson Tavares, o Santos. É, bota pra chamar. Chama! O Rony Freitas, Ricardo Scarquete, boa noite, Marivaldo. O Duda Thaleson, o Jair Barbosa, a Jaciara Alves. Taca o pau, gente! Se eu ficar aqui mandando alô, o Duda não vai cantar. Vamos trazer o Sandro pra cantar, daqui a pouco a gente fala mais em nossos ouvintes e nossos internautas. Vem pra cá cantar, meu querido Sandro Oliver, lançando o seu mais novo trabalho, o seu mais novo projeto. Muita lambada, um show muito dançante. Música da boa pra você. Luciano Martins, meu parceiro estourado, tá com pau! Lambadão no estilo, fazendo sucesso, bora chamegar. Galera de São Paulo, galera de Aracaju, Sergipe, galera de Pernambuco, tamo junto, é a galera de Alagoas. E assim... Se eu fico ralando meu barraco, tu vai ficar é louca, louca de prazer, o couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar, bora se entrosar, de fogo não nego, também não me arrego. Bora, Marivaldo, aí. Bora se entrosar, bora, bora se esfregar, bora. Se apaga neném, é só no ralo enrola. Vem dançar, Grash News! O novo estilo chegou, papai. O estilo caliente do Brasil. Lambadão no estilo. A galera de São Paulo, bora! Se eu te ralar no meu barraco, tu vai ficar louca, louca de prazer. O couro vai comer. Se você deitar na minha cama, eu vou te arrepiar. Bora se esfregar. De fogo não nego, também não me arrego. Bora, vem. Bora se entrosar, venha galera. Bora se esfregar. Bora. Se apaga neném, é só no ralo e rola. Joga pra cima! Abraça rapaziada em Traipu, 16 de novembro. Lambadão no estilo em Traipu. Alô, galera de Lagoa da Canoa, tamo chegando aí, viu? Alô, galera de Arti, Pernambuco. Brevemente, vamos sair. Chama, menino. 24 horas, o seu canal de notícias, o programa do povo. É, ô, Sandro, fala a tua agenda, os próprios shows. Carivaldo, próxima sexta, né, dia 11, a gente vai estar em Lagoa da Canoa com o Tozinho Seresteiro. Vai ser uma mesclagem, uma mistura de ritmos. Fazer um piseiro pra lá, né? Tozinho, Maria Emoções, a gente vai fazer lá. Dia 12 eu vou estar na Festa das Crianças no povoado Uruçu, município de Traipu, Alagoas. Dia 19, Lambadão. Ah, tem um, dia 13. Inhames. Dia 13 em Amisbá, fazer uma participação também. Não é com o Lambadão, Sandro Oliver, mas também tem um festival de prêmios em Traipu também à noite. Com certeza lá. E dia 19 eu vou estar na cidade de Feliz Deserto. Manda um abraço ao meu parceiro Marquinhos Aurélio, grande secretário de esportes, que convidou a gente para fazer a final dos jogos lá. Alô, Marquinhos, alô vocês aí de Feliz Deserto. Rapaz, é a minha praia preferida. Com certeza, primeira vez que a gente vai estar lá e vai ser show de bola, viu? Sandro, é um povo bacana. Quando eu quero descansar, pega a Dona Jua, vai pra lá. Porque sim, lá mano. É a praia do... Praia do Toco? Cuidado, viu? Então é a Praia do Toco, um abraço pra minha querida Feliz Deserto, o pessoal lá de Pindorama, aquela com região certeza, lá. Também, olha, leva o Sandro lá. Então, você vai estar no Toco. Não. Vai estar em Feliz Deserto. Com Marquinhos Aurélio, né? Grande festa lá. Aí a gente pula para o dia 1º de novembro, véspera de feriado, a gente vai estar na cidade de Iati, Pernambuco. O nome do povoado é... Rapaz, agora passou pela memória. Eu sei que é Iati, no clube do Edilson Costa, tá bom? É no Trapiá, agora lembrei. Trapiá. Senta aqui, deixa eu falar. Peraí, dia 3, rapidinho, no Festival de Prêmios lá do Zé Roberto, vamos estar lá, por favor. Dia 3, viu? Deixa eu falar aqui da minha agenda. Olha, gente, a agenda de artistas para esse mês e para o início do outro mês. É dia 15, de hoje a 8, vamos estar aqui recebendo Luan Alves. Um garotão que está se destacando também, igual o Sandro. Então,
meu amigo. De Limoeiro. Meu amigo, conheço, né? Conhece, então um abraço pro professor Limoeiro. Dia 29, estamos recebendo, você deve conhecer, Gabi Bezerra. Gabi Bezerra também. É tá bom fazendo o show, né, Gabi? Belíssimo trabalho. Todo mundo falando. Lançou, agora tá na sua música também, é, já. É, entendeu? E se falar nisso, quando terminar o programa hoje, vai estar na sua música, né? O nosso, seu, a partir de hoje. Terminar o programa, a partir de hoje, já tá na sua música. E o da Gabi já tá lá. E dia 12 de novembro, temos o Edson Silva. Conhece o Edson Silva? Ainda não. Esse aí é de Limoeiro também. Limoeiro. É da região de Limoeiro. Então, o Edson Silva. Este aí ficou confirmado com a gente agora. O Edson Santos, né? Tem uma confirmação do Edson Santos. E tem outros artistas, inclusive o pessoal de São Sebastião, estão querendo marcar a agenda aqui também com a gente. Falar nisso, eu abraçar o meu querido Mesbla Caldas. Mesbla, estamos só vendo como é que vai ficar o restante da agenda para novembro, para você trazer o pessoal aí de São Sebastião. Eu quero mandar um abraço todo especial para o... Eu te falei, é, o nome dele é o... Eli. Eli Neto. O Eli Neto é a família aqui da Dona Lídia. Ele mora em Maceió. E hoje eu vim andando aqui na calçada. E ele disse, rapaz, deixa eu lhe dar um abraço e lhe parabenizar pelo seu programa. Rapaz, eu sou o Eli Neto. E eu grande vejo, Ali, e eu vejo Ali, o seu programa lá em Maceió. E tá de parabéns, o Agredinho. O Eli, é por isso que tem que ter o Agredinho para trazer esses artistas. Gente, eu sempre falo, sabe, o Sandro Giral é um celeiro artístico. Tem muita gente boa aqui, muito artista bom. Com certeza, mano. Não é? Muito artista bom. Só esperando o espaço. A oportunidade, né? A oportunidade de mostrar o trabalho. Está aqui o meu querido Augustinho. Cantor de brega, brega rasgado. Massa mesmo, gosto muito do trabalho. Entendeu? Então, só está faltando as pessoas terem a oportunidade. E graças a Deus, é um programa desse, sabe, Augustinho? Que vai abrindo as portas, né? Muita gente lhe viu naquele dia, não foi, Augustinho? Como muita gente tá vendo aqui o Sandro. Eu assisti também. Né? A gente sabe do show, o show é importante, mas o programa desse, põe na terça-feira, o cara tá em casa. Lógico, é. E vai vendo, vai revendo o amigo e vendo esse novo projeto. Olha, polícia estoura boca de fumo e bando é preso por tráfico de drogas em Arapiraca. Você canta já. Deixa eu falar desse negócio aqui, que é maconha para tudo quanto é banda. 7 pessoas foram detidas no início da tarde desta terça-feira. Sabe onde aconteceu isso? Na cidade de Arapiraca, no Agreste Alagoano. Pessoas acusadas de tráfico de drogas. E policiais de Pelotas, no 3º BPM, conseguiram chegar até o bando através de uma denúncia anônima. Ó, a sociedade tá ligada. As prisões aconteceram no bairro Caetitus, em uma região conhecida como Rua do Reggae. Xê Maria! Todo mundo lá! Dançando pedra, reggae. As pedras rolando. As pedras rolando. Um fumaceiro danado. E disseram, é o carro fumacê. Chega. Fecha, abre as portas e o carro fumacê vem ali. Não. Era o pessoal dançando reggae. Mas esse reggae não terminou muito bom. Não terminou muito bom porque os Kojak chegaram por lá na Rua do Reggae. 5 foram presos da boca de fumo. E outros 2 foram encontrados nos bairros Mangabeiras e Itapuã. Foram presos? Não, não, não. Esse nome eu não vou anunciar, não. Eu não vou anunciar, não, gente. Sabe quem foi preso, dona Ju? Diga. Quer saber o nome, igreja? Não sei se meu inglês está bom hoje. John Lennon. John Lennon. Conhecido pras negas dele de John. Johnny. Ô, John, tá onde, John? Eu pensei que John Lennon tinha morrido. Não morreu, não, Fernando? Pô, não, que ele tá preso, tá na central de polícia. Eu acho que não. Eu acho que não. Será que o John Lennon vai comer panetone? Ah, se ficar certo do ano, acho que não. Coisas que sou mari... É, foi preso, olha. John Lennon, ele tem 23 anos. Jadson Souza, olha, do Santo. Cabeça cheia de fumaça. Ô, dona Maria, desculpa, sou a deputada desse nome, desse menino. E também o Wellington, um tal de Wellington Souza, dos Santos. O Bruno Alves da Silva, de 21 anos. Carlos Roberto da Silva, um rapaz de 20 anos. Joel de Lima Souza, de 19 anos. E o Leonício Pereira Bispo, que de bispo não tem nada. Só se for do fumacê. Então... Com o bando, a polícia apreendeu 123 bombinhas de maconha, 2 aparelhos celulares e cerca de
300 pau. 300 reais, espécie. Os acusados e o material encontrado com eles foram encaminhados para a Delegacia Central de Polícia, que funciona no bairro Baixão, onde foram autuados por tráfico de drogas e associação para o tráfico. E agora, John Lennon, que não é dos Beatles, e seus amigos, os colegas, estão tomando café de canequinha na velha central de polícia, lá nas quebradas do Baixão, em Arapiraca. E eu tenho uma suspeita comigo, que algum desses aí não vai comer panetone no final do ano, porque foram enquadrados como traficantes. Então, eu acho que a cana deve ser um pouquinho mais dura. É o Agreste News 24 horas. Eu quero abraçar, já abracei aqui o Eli, a Dona Lídia, né? Dona Lídia aqui também, o cunhado do Iraildo, trabalha aqui no Posto Autopel, no pé de um programa. Um abraço para o pessoal, os plantonistas lá do Posto Autopel, a Vaneide, a Cida e a Márcia, na padaria do Titico. Um abraço para vocês. Ei, gente, está chegando aqui para gente, para nós, uma informação de que em uma das pontes, indo daqui para Traipu, tem uma cratera muito grande. Isso aí já foi detectado pelo internauta agora à noite. E é bom ter um máximo de cuidado. Ele não soube precisamente informar qual era a localidade, sabe, Sandro? Mas o pessoal que está voltando para casa, né? Os estudantes e tal, fica ligado aí. Amanhã a gente vai averiguar isso aí, ver, descobre exatamente, Augustinho, onde é esse local que está tendo essa cratera. Qual é a ponta? Você canta mais pra gente, Sandro? Vamos lá, mano. Então, vamos embora. Estamos aqui pra isso. Esse aqui é o Sandro Oro, vai lançando o seu mais novo projeto, tá bom? É um show bem dançante, é o estilo caliente. Do Brasil. Do Brasil, não é? Não dá pra ficar parado, viu, Augustinho? Não dá não pra ficar parado. Os carquetes devem estar se desmanchando lá em São Paulo. Porque a galera não tá ali vendo ali você dançando. Não, porque eu já dancei aqui com a Dona Ju, a bicha velha deu uma rabeta que levantou a saia. Ixi, Maria, deu uma cruviola. Muito bom. É uma Grécia News 24 horas. Muita música na terça musical, ó. Sandro Oliver. Vamos lá. Vamos relembrar sucesso. Essa aqui a galera conhece. Isso aqui, onde tudo começou. Sandro Oliver, faz uma homenagem aqui, Meis Banda, Lambadão Hashtag. Agora Lambadão no estilo. Lambadão Hashtag. Chamega. Agora Luciano, pé de chumbo. Agora é pé de chumbo do Lugaçor. Bora balançar, tá com pau. Beijadente como o sol. Seu abraço quente é meu lençol. O tempo que não passa sem você. Custo que custar, te espero. Quando te encontrar, só quero. Rapaz, a vida inteira pra te amar. Quero ouvir assim, ó. Onde a vida me levar, eu vou. Querer sempre ter você, amor. Do meu lado, seja onde for. Tudo que você sente ao me ter. Também sinto amor como você. E o resto só o tempo vai dizer. E o nosso chamega é bom demais. Adoro amor que a gente faz. Você é especial. Nosso virou carnaval. Com você a nota 10 não tem igual. Se tu quer me ter, tu vai me ter. Cantando eu tô como você. O nosso amor pede bis. Planta morre sem raiz. O bom mesmo é amar e ser feliz. Escancar o paredão, Devinho Gravações. Alô, meu parceiro Leandro CDs. Alô, MP Produções, a Grade Bom Conselho. Minha amiga Célia do Arrocha. Lambadão Hashtag, o novo estilo do Brasil. Agora é Lambadão no estilo, menino. Segura, chama, vai. Beijadente como o sol. Meu abraço quente é meu lençol. O tempo que não passa sem você. Custe o que custar, te espero. Quando te encontrar, só quero. Rapaz, a vida inteira pra te amar. Comigo assim vai. Onde a vida me levar, eu vou. Querer sempre ter você, amor.
do meu lado, seja onde for. Tudo que você sente ao me ter, também sinto amor como você. E o resto só o tempo. Quero ver a galera cantando assim como vai. Que nosso chamego é bom demais. Adoro amor que a gente faz. Você é especial. Posso ouvir o carnaval. Com você nota 10 não tem igual. Se tu quer me ter, tu vai me ter. Cantando é bom como você. O nosso amor pede bis. Planta morre sem raiz. O bom mesmo é amar e ser feliz. Vai! Alô, meu parceiro, pé de chuva, tamo junto, meu irmão. Obrigado pela força, meu irmão, obrigado pelo incentivo. A galera massa que tá apoiando esse projeto maravilhoso. Agreste News, 24 horas. Lambadão no estilo. O estilo caliente do Brasil. Oh. Sucesso, menino. Valeu, meu irmão do Vitor. Obrigado mais uma vez, viu, meu irmão? Então, Agreste News, 24 horas. Não, Sandro, vamos bater um papel aqui, você canta vamos lá, mais. Vamos lá. Não quer dançar, mas vamos falar um pouco mais de Sandro. É, Sandro, e a história da música, como é que começou na sua vida? Começou aos 17 anos, 16 anos, quando era pequeno, como é que foi isso aí? Marivaldo, começou aos 16 anos. Né? Sandro, melhora esse microfone, pode estar mais direcionado à sua boca. Começou aos 16 anos, eu tenho um sonho de ser baterista ou contrabaixista, mas não foi. Não deu certo. Numa brincadeira com meu primo Galeguinho do Emoções de Forró, a quem eu quero mandar um abraço, que a gente começou São José. Junto. São José, né? Nós começamos junto. Numa brincadeira, ele começou a aprender a tocar teclado, meu tio comprou um teclado pra ele e não tinha uma pessoa pra cantar, né? Certo. E ele me chamou e eu, rapaz, não quero na minha voz rouca. Minha voz é rouca, mas naquela época, há 22 anos atrás, era pior ainda. E naquela brincadeira a gente foi... E tivemos a oportunidade do meu primo Denilson montar um som e montar Denilson, um grupinho. Manda um abraço pro Denilson, porque tem uma coisa aqui, Sandro, que a juventude aí, não é que a gente é velho não, mas o pessoal que tem 18 anos talvez não lembra do trabalho que foi feito do Denilson. A trajetória, né? a banda era Antes, o Denilson tinha uma parceria com o Neguinho Sergipano e com o Del, que é do Rio de Janeiro. Del Lee, né? Pai e filho de forró. Mas ele montou. Tem uma banda, como é o nome da banda? Força da Terra. Um barzinho aqui na rua Manoel João Neto. E botou a gente pra trabalhar, pra brincar. E nisso a gente foi pegando gosto pela coisa. Outras bandas de outras cidades viram o nosso trabalho. Pode deixar o microfone mais direcionado. Outras bandas de outras cidades viram o nosso trabalho e começou a pintar convite. Foi aonde, de geral, eu fui pra Palmeira dos Índios, né? Fazer parte de uma banda chamada Eva Doce. Passei 3 anos banda lá. Banda Eva Doce. 3 anos você foi? 3 anos. Passei 3 anos lá. E depois o Galeguinho já estava numa banda em Lagoa da Canoa, do Dr. Lauro Fonseca, né? Era a banda Super 15 na época. Super 15, exato. Pintou convite para mim vir para cá, né? Era ganhando salário, tudo direitinho. E lá tava na crise, a banda tava meio na crise, então a gente veio. Da banda Super 15, eu fui para outra banda em Palmeiras dos Índios, chamada JM, do Zé Maria, você conhece? Zé Maria. Passei 8 meses com ele. De lá eu descambei para o Rio de Janeiro, foi a oportunidade do Denilson. O Del já estava lá no Rio de Janeiro e me puxou para lá, onde eu tive a felicidade de participar da melhor banda do estado do Rio de Janeiro. Há 20 anos atrás, 15 anos atrás, era muito forró sertanejo, era muito forró romântico. Hoje é swingueiro. É muito swingueiro. Aquela pisadinha, mas foi considerada a melhor banda do estado do Rio de Janeiro. Eu tive a felicidade de fazer parte. Mapson. A galera do Rio de Janeiro conhece. Passei 3 anos lá, tive a felicidade. Três anos trabalhando lá. E depois voltei em 2005, fui pra lá em 2003, voltei em final de 2005. Participei com a banda Emoções, temporada com a banda Emoções, 2005. Gosta muito que eu canto axé, swingueira, essas coisas. Você tem uma pegada pra ver artística que eu sou sergipano, né? Vizinho da Bahia. É verdade. Então, já puxa. Então, Marivaldo, são 22 anos de histórias, né? Tive convite o ano passado de participar de um projeto chamado Lambadão Hashtag. Eu queria que você falasse do amigo do DJ Bambu, que era o Jorge Amaro, que era o dono da Novo Estilo também. Só que o empresário é Dani Show. A negociar com empresários também, divulgadores aí, né? Tem um rapaz de Pernambuco, que é o Milson Produções, que sempre levou o Lambadão Hashtag pra lá. E viu que não era hora do Lambadão parar e incentivou eu voltar com o projeto Lambadão. E graças a Deus as portas estão se abrindo lá para o lado de Pernambuco. Já tem muita festa já encaminhada pra gente fechar
e fazer shows por lá, com fé em Deus. Muito bem, Sandro, você merece. Ô, Sandro, de vez em quando circula no WhatsApp um vídeo, né, que foi feito, aquele rapaz que vende CD, que dançando o seu som, ali foi lógico. Onde? Foi em Maceió? Aquele rapaz, Marivaldo, a gente encontrou ele em Palmeira dos Índios. É em Palmeira, né? Humilde vendedor de CDs em Palmeira dos Índios. O vídeo começou a viralizar e a gente saiu procurando. E eu conheci porque a rua que ele estava descendo com o carrinho era a mesma trajetória que eu fazia durante 3 anos de Palmeira dos Índios para Palmeira de Fora. Então, você não sabia, viralizou? Foi eles que colocaram para lá e foi. Aí eu conheci, aí a gente resolveu ir atrás dele. Vamos localizar esse cara. Localizamos aí. Ele, fizemos outros vídeos, mas o que bombou foi aquele mesmo, aquele lá que bombou. Coisa espontânea, foi, né? Mais de 100 mil visualizações, rapidinho assim, já tá na Paraíba, Maranhão, São Paulo, estourou aí. Foi bacana, né? Através disso eu agradeço também que me deu o nome também, né? Como, é tanto como Lambadão como Sandro Alves, porque onde eu passava. Com o Lambadão eu divulgava também meu nome, né? Sandro Olho, através dos vídeos e tudo, então ajudou, graças a Deus. Por isso que o projeto, eu passei 2 meses praticamente parado depois da saída do Lambadão, e muita gente perguntava, rapaz, saiu do Lambadão? Porque muita gente não entende, Marivaldo. O cara pensa que, pô, tá no Lambadão, tá lá, tá numa banda de sucesso, tá lá. Aí tem gente que só dá valor a você quando você tá lá, quando naquela tá vitrine. Aquele é a vitrine. Quando você volta pro seu cantinho, as pessoas, a gente sente. Aqui na nossa própria cidade mesmo, a gente sente. Mas a gente não pode baixar a cabeça não, com isso. Tem amigos que nos incentivou. Então só tenho a agradecer os amigos e a gente tá aí. O futuro a Deus pertence. Então a gente não tem nada a perder. Vamos arriscar aí, vendo o que vai dar, né? Você contamos é aí com a vida dos amigos. Você é guerreiro e lutador. Deixa eu falar aqui. Obrigado. Da nossa pauta. Deixa eu tirar o óculos aqui, como é que é no jogo? Robson Tavares. Sim. A cratera. Sim. Aqui indo para Traipu. Bom, então o Robson Tavares, ele está informando, olha gente, isso aqui são informações do internauta de WhatsApp. Ele mandou a foto também, né? Então, é uma área chamada Bacurau, a ponte do Bacurau, né? Sim? Abraço para você, Traipu, um abraço para o Robson Tavares, também colaborando com a Grécia News 24 horas. Tá vendo, tá ouvindo, tá assistindo o programa, né? Um abração. Quem? Netinho Juvino, um abraço aí pra toda a família Juvino, né? O Netinho é uma figura. Gente boa, gente boa. Tem o irmão dele, é o esposo da doutora. É o Tony, tem o Tony Juvino, que é o esposo da doutora Claudione. Olha, gente, dia 12 de outubro tem festa das crianças em Lagoa da Canoa. Vai ter lanche, corte de cabelo e muita diversão. A organização do Igor Bará e do Luiz Carioca, o apoio Vânio Gás, Adriano, o serviço de internet, Lagos Comedoria e Agreste News 24 horas. Dia 12 também, eu quero informar que tem a festa da Quê. Essa festa acontece em Cana Filho Cipriana, é uma promessa, ela faz todos os anos. E se você quer colaborar, procura a Quê, leva um brinquedo e vamos fazer as crianças felizes. No dia 12, nós vamos estar na festa lá do Maluda. Né? Lá na Maluda, com o meu querido Ailton, o Ailton da Maluda, para quem mandou um abraço, vamos estar por lá, vai estar também o Mickey e a Minnie, então estamos vendo a possibilidade do show completo, com a Galinha Pitadinha e com a Mariana. Então vai ser uma festa muito bacana, é a segunda cavalgada do Cavalo de Pau, você já viu uma cavalgada dessa? Cavalo de Pau nunca não. Olha, o meu querido Augustinho e Sandro, vocês estão dizendo, é uma coisa muito bonita. Tem uns, todo dia do Nordeste, todo mundo já brincou de cavalo de pau, né? Pega um cabo de vassoura e fica. Eu sou muito bom nesse esporte aí, né? Cavalo de quatro patas, não sei não. Agora, aí vende nas lojas aí um brinquedo, que é um cabo de vassoura, com um cavalinho, de plástico. E tem uma rodinha no final. Cara, o Ailton inventou essa história, na verdade foi o filho dele, é o Ailtinho. Quando ano passado tinha uns 50 moleques, né, meu? 50 garotos, rapaz. Meninos e meninas, cada um tá ali no cavalo de pau. Pense num negócio bacana. É o lúdico da criança. Entendeu? É muito bacana. Você vê a simplicidade, sabe, meu querido Agostinho. Um monte de menino. Faltou cavalo de pau para vender na rua da Arapiraca, lá pra Banda Folha Miúda. E esse ano é que vai ser topado, viu, Dona Ju? Já disse que onde tem cavalo de pau, eles estão comprando um cavalinho. Então é uma festa muito bonita. Quero convidar você para ir ver. Eu tava conversando com o Ailton hoje. Você faz uma festa
de adulto, o cara reclama da cerveja, reclama do cantor, reclama da carne, reclama do capeta que estava fraco, reclama de tudo. Criança não, não é? Você vê a simplicidade da criança. Você dá um lanche à criança, ela fica feliz. Faz uma festa de adulto e vai dar cachorro quente. Ah, aqui eu fui para a festa daquele cara. Tem que ter a festa de adulto, é que nem a festa lá do meu querido Agostinho. É buchada, é sarapatel, é mocotó, não é? E ainda tem que dizer, ah, mas eu queria, era o cheio da buchada, né? Ainda tem isso, né, gente? Mas é o pessoal lá das Cabaças, mandou um abraço, né? Associação dos Cícero Cabaça. Então eu quero convidar vocês para a festa das crianças lá na Maluda, abraçar todos vocês, a Michelle, o Ailton, a esposa do Ailton, o Ailtinho, todos os vaqueiros que vão estar por lá. E dia 20 de outubro, a partir das 17 horas, tem pôr do sol no quintal da vovó. Alô, Zé Roberto! É, vai ser o pôr do sol, o primeiro pôr do sol do quintal da vovó. E vai ter Ana Catarina e Holanda Show e bandas convidadas. Vai ser bacana, viu, o pôr do sol. Vai ser bom demais. Vai ser bom demais. E dia 3, lá no quintal da vovó, tem festival de prêmios. E vai ser a partir das 16 horas as músicas começam. Vai ter música antes e depois. Vai estar lá Filho de Romão e meu querido. Vamos estar junto lá mais uma vez, né, Roberto? Animando a galera por lá. Então, e às 19 horas, às 7 da noite, tem um festival de prêmios. E o que é mais interessante é que tem uma estrutura de tenda, de cadeiras. O primeiro ele viu que faltou cadeira, mas ele vai ter cadeira para todo mundo. Faltou cadeira, faltou a bebida, acabou logo cedo. A estrutura agora vai vir com força. Então, toda a estrutura preparadinha aí para dia 3, grande festival de prêmios. Primeiro prêmio é R$500, segundo prêmio R$500. Terceiro prêmio, R$1.000. Quarto prêmio, uma pop, 0 quilômetro, com capacete tem que cheio. Tá bom? A realização é Zé Roberto Produções, o rapaz que tem tendas para alugar, lá na região do Canafita, onde você tiver. Quer fazer uma festa, né, Ju? É tenda e o que mais que tem lá? Então, você quer tenda, o Zé Roberto tem. Você quer mesa, cadeira, o Zé Roberto também tem. Um abraço para o Zé Roberto e eu quero abraçar os que fazem os produtos e monsarias, que em breve vai estar aqui também divulgando com a gente. O programa Crest News já é em sua reta final e tem o apoio da Promorar, Construtora Incorporadora, Sex Doçura Sex Shop, Atacadão Bom Jesus, Talita Calçados, Vidraçaria Alglas, Arafrute, Comercial União, Girão Motos, Delta Max, Secal, Cipel, Remopel e Encantos Modas. Também o patrocínio de RW Locações, JP Diversões, Jean Barbosa, o consultor da Rino D, Sissão do Gesso, PJ Gráfica, a gráfica do Paulinho e da Julita, também patrocinando o nosso programa. Quem está nos vendo ainda, Dona Ju, chamando um abraço para as pessoas que continuam aqui com a gente, a Ana Jeremias, o Edilson Balbino, Iris Santos, oba, legal! A minha cunhada. É a cunhada, né? Muito bem. A esposa do Lubião Sonorização. Olá para o Sandro, Robson Tavares, Marivaldo, um beijo na testa. Ô, rapaz, aplaudo o homem aí. É detoninho com um beijo não, moleque. É, o meu querido Robson Tavares, lá de Trepu, o Ismael Maurício também acompanhando, o Clodoaldo Filho, dois grandes talentos, Marivaldo Vitor e Sandro Oliver, tá vendo, professor? Eu quero agradecer essa rapaziada massa que sempre curte seu programa, que é audiência total, assim como eu sou um internauta do seu programa. Obrigado, obrigado, muito obrigado. Fiel. Então, professor Clodoaldo, um abraço, meu lindo. Tô aguardando só a sua vinda. Socorro Oliveira, Ana Jeremias, Sandro, canta uma música pra ela. Denilson Pereira, o Rony Freitas, Marivaldo, manda um abraço aí para o Sandro, tá na decada, agradece aí. Obrigado. Ao Rony. Um abraço igualmente, meu irmão. O Ismael tá dizendo boa noite, Marivaldo, a Graça César, o Anderson Silva, Edilson Balbino, a Ana Jeremias continua, a Fabiana Gomes, o Ailton, alô Ailton dos Torrões, um abraço pro Ailton e para todos lá da Rádio Progresso FM. A Fabiana Gomes, fala na Progresso FM, abraçar o Saulinho, seu Manuel D'Água e todos da Novo Horizonte FM também. A Lan Correia, a Jaqueline Pureza, o Antônio Vieira, boa noite, Agreste News. Um abraço, amigo. Iris Santos, legal, cunhado, você tá top, a Iris está dizendo. A Cláudia Maria, o Antônio Vieira, Sandro Oliver, show. É Manuel Vicente. O Manuel tá informando, é próxima terça-feira, Lua Alves fazendo a festa do Agreste News. Seja bem-vindo. É, Renildo Pitubas, Leonardo Lourenço, Alexandro, Thiago Souza, Thiago, atleta, jogador de futebol, né? Atleta. Parece que tá no futebol sergipano, né? Futebol Sergipe, né? Meu parceiro lá. Eliano Silva, Reinaldo Leôncio, a Alexandra Santiago, a Silvaneide, a Nana Silva, alô Nana, um abraço. A Maria Lúcia Ferreira, boa noite, estou aqui em São Paulo,
Manda um alô para os meus pais que moram em Arapiraca, a Maria Lúcia. Manda um alô aí pra galera de Arapiraca, galera Sandro. De Arapiraca, aquele abraço de coração, o viu? O Bel Oliveira também acompanhando, e a Maria tá dizendo saudade da minha terra natal, Arapiraca. Manda um abraço pra minha irmã Lucy Cleide, meu cunhado e minha sobrinha que moram no Peleve Novo. Alô, Peleve! Uma boa noite pra você, parabéns pelo seu programa. Lá no Peleve eu quero abraçar também o Zé Nildo, todo o povo bom de Limoeiro, dia na dia. A Simone Santos, a Clédia Rodrigues, a música é 24 horas, estão pedindo aqui. Como é? Deixa eu ver se está no repertório. O Ismael. Essa música é mais romântica, forró. Aí é bom, Marivaldo. O Ailson Pereira. Alô, Ailson. A Ana Jeremias, quem mais está nos vendo? Também a Jaciele Nunes. Jaciele, obrigado pela força. Jaciele sempre compartilhando nosso programa. A Leila Santos, a Cléder Rodrigues, lambadão estilo. Quero não passar sem você. Quero te amar, eu vou. Muito bem. O Antônio, o Ismael, parabéns. O Enio Marcel, o Enio, torcedor do Flamengo, né? Ando Enio. Tem algum flamenguista aí? Galera da raça Flá Geral. Ainda tem o Ednei Soares, do Fogozinho. Um abraço pro Ednei. O Marcos Santos, alô Marcos Santos, o Arnaldo Farias, tá em Arapiraca. Alê Santos, Emanuel Vicente, Douglas Silva, José Cícero, Jairza Santos, a Jéssica Soares, a Luana Cabral, a Danívia Correia, também acompanhando o programa, a Danívia dizendo... a esposa é do Hélio Santos, né, Danívia? Abraço para um abraço, meu parceiro Boy. O parceiro Hélio. Expresso Boy. Expresso All Boy. Ana Lúcia Alexandre. Jaba Silveira. Sérgio Ferreira. Felipe Gomes. A Douglas Farias. Sandra Magna. Robson Tavares. Boa noite. Manda Sandro cantar mais. Vai cantar sim. Andressa Alves. Douglas Santos. A Maria Lúcia. Andressa, minha cantora aí. O Marcelo. Odailson Santos. Robson Tavares. Vou arrumar show pro Sandro aqui em Valinhos e Campinas. Ô, meu irmão, vamos na hora. Chega lá em Sampa. Aí, chega lá em Sampa. Embora, viu? Danívia Corrêa, Hélio Santos tá aqui, tá ligadinho. A Edileide Pinheiro, a Edna Severina. Olha que casal, pela foto. Quem é da Edna Severina? Dona Pretinha. Bate palma aí pra esse casal belíssimo. Dona Pretinha, turismo, né? Dona Pretinha, seu Valdeci, um abraço pra vocês aí, pra toda a família. E Valdeclísio. O filho da Dona Pretinha. Grande, comandante. Tem a Neguinha também, com o Jair, esposo Jair, né? Todos eles lá da família da Dona Pretinha estão acompanhando o programa. Comandante Valdeclísio, um abraço. Cícero Matias, meu querido Cissão do Gesso. Olha, gente, eu já vou deixar o Sandro pra cá, Sandro. Bora. Sandro, você vai encerrar o programa de hoje. E eu quero muito já aqui agradecer a sua presença, a sua participação no programa. E a nossa equipe, Sandro, deseja-se muito sucesso a você. Obrigado. Você é uma pessoa do bem, você é iluminado. Esse dom é Deus que lhe deu, ninguém vai tomar. Tanto no lambadão, tanto na lambadinha, não importa o nome da banda. Mas o Sandro, né? E você é único, né? Porque não tem dois Marivaldo, nem tem dois Sandro. Se você for gêmeo... Pode até tentar imitar, né? Mas se você... Imitações sempre tem, né? Se você for gêmeo, é verdade. Se você for gêmeo, ainda... No outro não é igual a você. Não gêmeo com o outro. Tá bem, exatamente. Então, Sandro, a gente quer que deseja muito sucesso. Nosso humilde programa está de portas abertas para o Sandro e para tantos outros artistas que nos procurem, principalmente o artista de Geraldo Ponciano. A gente sempre fala isso, tá bom? E eu desejo muito sucesso nessa sua nova jornada. E outra coisa, quem nasceu para brilhar, ninguém apaga o brilho, entendeu? Às vezes, se ofusca um pouco, mas o brilho está lá. Verdade. O Charles, um dia ele falou uma coisa aqui que eu sempre estou, eu me pego lembrando disso. Diz que a cobra criou uma rixa do vagalume e andava de mal com o vagalume, né? Esse bicho aí, esse vagalume, e o vagalume um dia pegou a cobra. Primeiro, eu não sou da sua cadeia alimentar, nunca avisei que cobra comesse esse vagalume. Você é uma espécie e eu sou outra espécie. Qual o problema? Sabe o que ela falou? É porque você tem luz. Você tem brilho, isso tá me incomodando. Entendeu, Sandro? Isso aí aconteceu comigo. É, verdade. Faz de conta que eu sou um vagalume e tem umas cobrinhas aí também. Tem pra mim também. Tá... Os caras aí, quero ser meio entregar nas mãos de Deus. E é porque eu não sou tão bonito, viu? Se eu fosse mais bonito, os caras tinham me tirado de circulação. Sandro, muito obrigado, viu? Eu vou deixar você vai encerrar o programa, você vai cantar duas músicas. No Fantástico, quem faz gol pede três. Pede três, é verdade. Eu vou pedir duas. Duas. Tá bom?
Marivaldo, só quero agradecer a você, primeiramente a Deus e a você pela oportunidade que está dando, não só a mim, o Lambadão, como os artistas girauenses e de outras regiões aí que vêm. Através do seu programa, está abrindo portas aí por onde a gente passa aí, a gente vê os comentários e chega ligações aí contratando a gente. E graças a Deus. Se Deus quiser, vai dar certo. Muito obrigado, você iluminado, você e toda a sua equipe, Dona Ju, Fernando, Marivaldo, Vitor, Júnior também. Então só tenho a agradecer, meu parceiro Paulinho da Julita, Pé de Chumbo Divulgações, o MP Produções de Pernambuco, galera que está incentivando o nosso projeto. E se você quiser ser um dos nossos parceiros, é só entrar em contato no nosso Instagram, no nosso Facebook e no nosso telefone também, no WhatsApp também, viu? Muito bem, a gente se vê. Muito obrigado a todos vocês que ficaram com a gente. Olha, amanhã, se eu não estiver aqui amanhã, eu vou estar com Deus. Mas se aqui eu voltar, é porque Deus está comigo. Carlos Sena, um abraço para você. Tchau, Lagoa. Tchau, meu querido Brasil. Bora, Pé de Chumbo Divulgações. O Lambadão no estilo aí. Meu amor, vem curtir meu lambadão. Sucesso novo, hein? Meu amor, essa é a nova sensação. PJ Graf, dança gatinha comigo que eu vou te mostrar como é que se faz. Te pego, menina, do jeito que você não vai esquecer nunca mais. Dança lourinha comigo que eu vou te mostrar como é que se faz. Agarra teu corpo no meu que eu te jogo pra cima, pra frente, pra trás. Vem, vem! Enroscadinho até o chão, enroscadinho até o chão, enroscadinho até o chão. Enroscadinho até o chão, enroscadinho até o chão, enroscadinho. Bora, nega! Chamega, papá! Lambadão hashtag, vai lá no site suamusica.com. Daqui a pouquinho, baixa lá o nosso novo CD pra todo o Brasil dançar e cantar. Ela é de São Paulo, ela é de Sergipe, obrigado! Meu amor, vem curtir meu lambadão no estilo! Meu amor, essa é a nova sensação. Chama aí, gabá! Dança gatinha comigo que eu vou te mostrar como é que se faz. Te pego, menina, do jeito que você não vai esquecer nunca mais. Dança morena comigo que eu vou te mostrar como é que se faz. Agarra teu corpo no meu que eu te jogo pra cima, pra frente. Vem assim, vem, vem, vem. Enroscadinho até o chão, enroscadinho até o chão, enroscadinho até o chão. Valeu, Agratinils. Enroscadinho até o chão, enroscadinho até o chão, enroscadinho até o chão. MP Eventos. Chamega. Luciano Pé de Chumbo, essa é sua, velho. Tá com pau. Alô, Bruno Barber, o barbeiro das estrelas. CD novo vai pra galera. Meu parceiro Gera Estúdio, tamo junto, meu velho. Paulinho da Julita, compositor. Obrigado, meu irmão. Leandro Cedez, Bom Conselho, Pernambuco. Pedro Kiza, Devinho Gravações. Tamo junto, meu velho. Obrigado, Mário Valdo, Vitor, Agreste News e a galera de casa aí. Obrigado pelo carinho, pela audiência total. Mais uma. Obrigado, meu Deus. Vou fazer mais lambadão pra galera. Lambadão no estilo, no estilo calhento do Brasil. E assim é sucesso novo. E quando eu chego na balada, dei de cara com a novinha. Vai. Foi no lambadão que eu vi essa novinha. Então vem assim, vai. Desce, desce malandrinha, desce. Desce safadinha, desce. Essa aí tá o vídeo estourado, aí viralizou, papai, vai! Bumbo para papá, bumbo para papá. O som desse lambadão, ela não para de dançar. Bumbo para papá, bumbo para papá. O som desse lambadão, ela não para de dançar. Valeu, parceiro Marivaldo Vitor, Deus abençoe a você e toda a sua equipe. Bora, Paulina Julita! Em novembro tem gravação do nosso DVD. Aguarde aí quem vai divulgar o local. Foi no lambadão
Eu vi essa novinha descendo até o chão. E foi no lambadão. Eu vi essa novinha descendo até o chão. Desce, vai, desce. Desce, malandrinha, desce. Desce, safadinha, desce. Desce, malandrinha, desce. Bum, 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 bum. Bum, bum, para, papá. Bum, bum, para, papá. Som desse lambadão, ela não para de dançar. Bum, bum, para, papá. Bum, bum, para, papá. Som desse lambadão, ela não para de dançar. Bum, bum, para, papá. Bum, bum, para, papá. Som desse lambadão, ela não para de dançar. Bum, bum, para, papá. Bora, Bião, sonorização, alô, Iris. Opa, sexta-feira vai estar aí tocando muito lambadão pra galera, Lagoa da Canoa. Simbora, simbora! Obrigado a cada um de vocês que segue a gente aí no Instagram. Segue a gente no Instagram, Lambadão no Estilo. Vai no nosso canal no YouTube. Lambadão no Estilo, agradeço a cada um de vocês. Obrigado, gente!